chazinho de hoje, de erva-cidreira, não confundir com de capim-cidreira, que é o mesmo que capim-limão que eu fiz lá no chazinho de Durkheim. Esse é erva-cidreira. Propriedades aqui na descrição. Tô usando a canequinha, ó, linda. Daqui a pouco eu mostro ela com detalhes de frente, que eu ganhei, ó, na formatura. Esses alunos sempre me dão uns presentinhos bonitinhos. Hoje vamos ter mais um chazinho e o de hoje é com mais um dos Antônios da minha vida. O de hoje um aquariano, e só podia ser. Estamos falando de Antonio Gramsci, filósofo italiano, marxista, historiador, pensador dos bons, que amargou longos e tristes anos na prisão do governo fascista de Mussolini, custou sua saúde, inclusive, mas ele nos negou, nesse período que esteve preso, um trabalho árduo de escrever notas sobre os mais diversos temas, e eu vou recuperar alguns desses temas hoje aqui, especialmente a ideia de consenso, em torno da ideia também de hegemonia. E a gente faz isso também como um tributo ao esforço desse sujeito que, mesmo em situação insalubre e muito triste, privado da sua liberdade, teve esse cuidado, esse esforço de deixar um legado tão bonito para a humanidade. A xícara eu tenho que mostrar la bem devagar, tá? Odisseia do Oriente, chocolate. Posso seguir? Pergunta que eu faço em sala. Novelas, muitas bancas, grecos, rainha, meu nome, produção cultural, Balma Mar Brigadeiro, Glória Pérez, Sociologia e Comunicação, Símbolo de Ares e Estudos de Mídia, né? é linda, gente? Eu amo essa caneca. O que eu vou apresentar hoje aqui é a ideia de consenso, que está na teoria ampliada de Estado que Gramsci foi apresentar. tá? Para pensar o Estado, ele tem uma contribuição enorme nesse sentido, ele vai dialogar com Maquiavel, com Lenin, com Marx. Com os dois lá da teoria das elites, Mosca e Pareto. O outro nome para erva cideira é Melissa, não é sandalinha, é um chazinho. Para que o Estado tem que ser pensado na sua forma ampliada, para além, como eu falei, do seu sentido político, estrito senso, para além da sociedade política, no seu sentido mais fechado. Para isso, ele vai dizer que o Estado é composto tanto pela sociedade política quanto pela sociedade civil. É aquilo que ele chama de Estado integral. Ou, como depois vai ser chamado pelos seus estudiosos, de teoria ampliada do Estado. Tá? Já deixo aqui um agradecimento para a professora Sônia Mendonça. Inspiração quando a gente fala de Gramsci, pelos seus textos, pela aula que deu no GRECOS. E o que, que ele chama de sociedade política? Bom, sociedade política compreende principalmente o governo, né? O Estado-governo, o Estado-instituído, é isso? E para Gramsci, o que está que compreendido aí? Os aparelhos repressivos do Estado. Né, todas as forças militarizadas, toda a força policialesca, o judiciário os aparelhos ideológicos do Estado. Tá? Então, essas duas uh, formações compõem o que ele chama de sociedade política, que está exatamente localizado aí no centro, no fulcro mesmo do Estado moderno. Para Gramsci, quando um grupo toma o poder, pela força, pelo voto, seja de forma for. Para ele se manter no poder, para ele se conservar no poder, não basta só ter o controle da cidade política, dos aparelhos do Estado. Ele precisa da legitimidade, do apoio da sociedade civil. Então ele precisa dos aparelhos privados de hegemonia, porque ele tem que construir consenso de maneira a garantir a sua hegemonia, tá? Eu vou explicar isso também com detalhe já já. Que aparelhos privados de hegemonia são esses? A igreja, a família, a imprensa, os sindicatos, os partidos, né? a mídia de uma forma geral. As associações dos mais diversos tipos, né? tanto que Gramsci vai estudar, por exemplo, o Rotary, o Lions, né? todas essas, essas entidades, todas essas instituições privadas, que não são o Estado, mas que atuam na formação do consenso no âmbito da cultura, como eu vou explicar já já. Tá? Gramsci vai dizer que esse é o salto importante para uma classe dominante passar a ser percebida como classe dirigente e aí ganhar legitimidade no seu projeto de poder. E para ele, o que seria um Estado bem sucedido, ou seja, um projeto de poder bem sucedido? Aquele em que você combinasse força e consenso. Sociedade política e sociedade civil. Lembrando, não de forma binária. Ele vai falar de uma figura do centauro maquiavélico. É uma combinação entre força e consenso, legitimidade e coerção. Então você tem aí um jogo intenso, dialético, que é jogado dentro do Estado e também na sua extensão na sociedade civil. E para ele, é aí que se constitui, que se con constrói a ideia de hegemonia. Hegemonia é um conceito chave em Gramsci, talvez o seu mais conhecido conceito, e é quando ele está falando de uma forma de dominação, mas tão poderosa, tão sutil, tão engenhosa, que cria a sensação de que estamos vivendo sob um pensamento único. A hegemonia, quando ela se consagra, né, quando ela se constitui efetivamente, ela tem um poder tão intenso que ela cria uma ilusão de homogeneidade. Parece que todo mundo concorda com aquilo. Parece que só existe aquela maneira de viver, certo? Esse é o poder que ela tem, tá? E para ele é exatamente o efeito do consenso. O consenso é a garantia da constituição da hegemonia, porque ele faz parecer que todo mundo está partilhando daquela mesma ideia, né? Isso é o triunfo da hegemonia mas para que isso não é verdade, porque a toda hegemonia corresponde sempre uma contra-hegemonia, ou seja, sempre que um grupo dominante se arvora o lugar de poder, a ele tem alguém resistindo. Isso também é o Estado, o Estado também compreende a contra-hegemonia, compreende as disputas, por isso que é a dialética, compreende as dissidências. Então, para ele, a hegemonia, ela passa uma ilusão de homogeneidade, mas é o que ela é no fundo é um enorme espaço dialético, onde os sujeitos estão disputando o poder e construindo os processos de tomada e enfrentamento desse poder através do que ele chamou de blocos históricos, não é isso? Então, para chegar ao poder e para se manter no poder, os diversos grupos sociais, as classes, estamentos, enfim, os indivíduos nas suas institucionalidades Vão conformar blocos políticos, econômicos, militares, vão conformar alianças né, para poder garantir a sua hegemonia. Lembrando sempre que esse bloco para ele é histórico, porque não é eterno, depende das circunstâncias, das conjunturas, se montam esses blocos históricos em correlações de força, que inclusive podem ser abaladas. Porque o que sustenta esse bloco histórico, diz ele, é um equilíbrio instável, não é permanente. E é nas situações de crise, quando se instaura a crise da instabilidade desses blocos, que a história se move. É isso que o bloco, por isso que é histórico. Então, para ele, é sempre um processo em transformação, porque a instabilidade dos blocos históricos garante a mudança. Dialética é isso, minha gente. Já tá bom, tá quentinho, nessa tardezinha fria. A sociedade, para ele, é uma arena da luta de classes, em que os grupos estão disputando, através da composição desses blocos históricos, a entrada no poder e a manutenção do poder. Por isso, formar consciência é fundamental. Por isso, tudo que eu estou falando, gramos vai dar uma atenção especial à produção discursiva. Que se dá para ele no âmbito da cultura nacional popular. Não vai dar para explorar isso aqui agora, no chazinho, mas vai estar tá lá no papinho, vou esmiuçar bem isso, tá? E nesse âmbito da cultura, para ele, da produção discursiva, dos significados, que você está tendo a disputa pelo consenso. Por isso, o papel central que ele vai ver e vai entender, por exemplo, no jornalismo. Não só ele vai analisar isso, como ele mesmo vai militar como jornalista. Ele vai escrever para caramba, eu vou trazer no papinho as contribuições do professor Denis de Moraes. E ele produziu muitos textos exatamente por entender que. O jornalismo, né? a imprensa, os partidos, os sindicatos, as formas de associativismo, é, as formas de lazer, as formas pedagógicas, a literatura, as artes, tudo isso tem um papel muito grande na formação do consenso e, portanto, na formação da hegemonia. E ele vai chamar a atenção, esse é um ponto forte da teoria do para papel do, do papel dos intelectuais. Tá? Ele vai dizer que cada grupo, para poder conformar seu projeto de hegemonia e poder, precisa de seus intelectuais. Chegamos ao final de mais um chazinho. Hoje foi com o nosso querido Antônio Gramsci, esse homem que nos deixou esse legado tão fabuloso, certo? No papinho eu vou desenvolver muito mais, porque Gramsci vale uns 20 chazinhos, gente, no mínimo, até é muito conceito rico. E eu vou desenvolver um pouco mais os conceitos dele no papinho da semana, em que eu vou conjugar as teorias gramscianas com a questão da formação do consenso na mídia contemporânea. Vai ser legal, tá? tato com os exemplos maneirinhos, vale a pena vocês escutarem lá. E para terminar... Um pensamento gramsciano que eu uso sempre quando eu me deparo com situações socialmente que parecem impossíveis de mudar. Eu lembro daquele homem naquela prisão, né, sob um regime fascista horroroso, foi capaz de produzir coisas tão intensas e nos lembrava sempre que é preciso conjugar o pessimismo do pensar com o otimismo da vontade. É para levar para a vida, gente. Esquece disso não.